Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, eu não tenho certeza. Eu acho que eu já postei um ponto bem parecido com esse que eu vou fazer agora, tá? Bom, esse ponto, ele é múltiplo de 10 mais 6, tá? Então, primeiramente, eu vou fazer 10 mais 10 mais 10 e assim por diante. E depois eu posso colocar lá no final as 6 correntinhas extras. Então, aqui, para começar, vou fazer mais uma correntinha. Aqui eu vou fazer um ponto baixo e aqui no seguinte um ponto baixo. Vou pular 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha. Vou fazer um leque de um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vou pular aqui novamente, ó. 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo e aqui no seguinte, um ponto baixo. Então agora é só repetir. 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha, eu faço novamente meu leque de 7 pontos altos. Feito aqui 7 pontos altos, pulo 1, 2, 3 aqui no quarto, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, e aqui no seguinte, um ponto baixo. E agora é só repetir novamente. Aqui para terminar, pulo 1, 2, 3 aqui no quarto, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, 2, 3 e 4, ok? Segunda carreira, uma correntinha, vou virar aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, e aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. Vou dar uma laçada, vou vir aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar. Então aqui eu já tenho uma vez. Aqui no seguinte, 2. Aqui no ponto baixo, 3. Aqui no seguinte, 4. Aqui no seguinte, 5. Aqui no leque, no primeiro ponto alto, 6. Aqui no segundo ponto alto, 7. Ok? 7 vezes aqui. Vou dar uma laçada. Vou arrematar deixando 2 e arremato. 1, 2, 3 correntinhas. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto baixo, no seguinte, 2, no seguinte, 3 pontos baixos. 1, 2, 3 correntinhas. Vou dar uma laçada e vou repetir novamente, ó. Aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto sem terminar, aqui no segundo ponto alto, meu segundo ponto alto sem terminar, aqui no ponto baixo, no primeiro, um ponto alto sem terminar, aqui eu já tenho 3, aqui no seguinte, 4, no seguinte, 5, no primeiro ponto alto do leque, 6, no segundo ponto alto do leque, 7. Dou uma laçada, arremato, deixando 2 e arremato. 1, 2, 3 correntinhas.
aqui no ponto alto seguinte, um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, e aqui no seguinte, três, tá? Uma, duas, três correntinhas, e vou repetir novamente, ó, no primeiro ponto alto, um ponto alto sem terminar, aqui no seguinte, dois, aqui no primeiro ponto baixo, três, e aqui no último ponto baixo, quatro. Arremato deixando dois e arremato. Então, é assim que eu vou terminar a segunda carreira, tá? Então, aqui na terceira carreira, eu vou fazer duas correntinhas aqui larguinhas, tá? Vou virar. E aqui nesse mesmo lugar, vou fazer mais um ponto alto. Dois, três e quatro pontos altos, tá? Aqui onde tem o ponto baixo, eu vou repetir um ponto baixo para cada ponto baixo. Vou dar uma laçada. Aqui, ao invés de pegar aqui assim, ó, eu vou pegar bem aqui, ó. Aqui, ó. Tá? E vou fazer o meu leque aqui. Um ponto alto. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui no ponto baixo, um ponto baixo. Aqui no segundo, dois. E aqui no terceiro, mais um ponto baixo, tá? Então, olha só. Ao invés de pegar aqui, eu vou pegar bem aqui, ó, tá? Bem aqui, ó. Ok? Aqui eu faço novamente meu leque de sete pontos altos. Feito aqui o leque, vem aqui no ponto baixo, um ponto baixo. E aqui no último ponto baixo, mais um ponto baixo, ok? Agora eu vou fazer a carreira número 4. Duas correntinhas larguinhas, vou virar, vou dar uma laçada, vou vir aqui no primeiro ponto baixo, no ponto baixo seguinte, tá? Aqui não, aqui ó, no seguinte, um ponto alto sem terminar, dou uma laçada, aqui no primeiro ponto alto do leque. Dois, aqui no seguinte, três, dou uma laçada, deixando dois, e aqui eu arremato. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou repetir novamente, como se fosse a segunda carreira, tá? Aqui eu faço três pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. E aqui vou pegar sete pontos altos fechados juntos, ok? Então, depois que eu fiz aqui sete pontos altos, né, sem terminar, arremato, deixando dois e arremato. Uma, duas, três correntinhas e aqui no primeiro ponto alto, um ponto baixo, dois e três. Faço as três correntinhas e vou repetir novamente, tá bom? Aqui para terminar, uma, duas, três correntinhas, aqui no ponto baixo, um ponto baixo, e aqui no último, mais um ponto baixo. Agora é só repetir a primeira carreira, tá? Uma correntinha, viro, aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo. Dou uma laçada. Então, aqui ó, ao invés de pegar aqui, eu vou pegar aqui ó, bem aqui, tá vendo? Ok? Então, aqui eu vou fazer o meu leque e vou fazer igualzinho a primeira carreira. É só seguir fazendo esta carreira em diante. Se você gostou, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.